can tell because it's plain to see. I can tell the way you look at me. É tudo muito complexo, você já vê alguém, você já fica retraído, né? Aí hoje, e antigamente é massa, você sabe até as peças mesmo, às vezes a simplicidade de uma peça torna bonita, né? A peça fica interessante pela simplicidade.